Vai para a bola o artilheiro Hernani. Pezão! Um tapa na bola do Pezão para mandar a escanteio. Na cobrança do Brocador. Uma contusão, uma lesão. Mas está de volta. Aí a cabeçada para o gol. Pezão! Pezão defendeu a cabeçada do Thierry. Para Juninho, entrou em velocidade, a chance do gol. Pezão! Elton tocou, Pezão! Juninho, Elton. E duas vezes Pezão. Tocou para o Samir, na frente para o Hernani, recebeu cara a cara. Pezão! Pezão erguiu o gol do Sport. Na jogada com o Samir. Juninho puxou, tocou para o Samir. E botou lá na frente, ó. Mais uma vez. Norberto, Pezão, com o Pezão esquerdo, jogou para escanteio. Escanteio, chute forte, bola quente, chegou para o Norberto, ele ajeitou e... O cruzamento para dentro da área, chance do gol. Pezão defendeu o chute do Juninho e depois o Jefferson Petrolina evitou. Cleiton partiu, mandou pro gol, defendeu Edivando. O Cleiton mandou pro gol Edivando para dar um tapa nela, conseguiu chegar na bola. Você tá vendo aí, o Cleiton bateu mal, Edivando foi certinho, veja aí atrás do gol, Cleiton, Edivando para defender. O experiente zagueiro do Paraná. Jacuipense, por ali está o Diego, 1,87m, a bola vem justamente para ele, defesaça no Pezão. Pezão foi buscar. Reveja o cruzamento, Diego se apresentou, Pezão fez uma grande defesa para evitar o gol do Náutico aos 3 minutos do segundo tempo. E na volta o Josimar foi bloqueado. O Pezão tem uma mãozona também, né? Dessa vez ali ele pegou no reflexo, não conseguiu encaixar a bola, quase que aqui uma roupa, ele vibrou muito com essa defesa. Ele foi herói na classificação épica do Jacuipense contra o Paraná. Defesaça, aça do Pezão, lance difícil. Bola do Lúcio Flávio viajando e é perigosa, defendeu, a bola voltou, não consegue pegar o rebote. Foi bem o Pezão. Passe pedindo lá dentro da área, Ian Felipe subiu, ganhou no alto, defendeu o Pezão. Teve um apito ali, a gente vai rever o lance. Subiu Ian Felipe, ganhou lá em cima o lance. Olha, lance normal aí, hein? Normal, grande defesa do goleiro.
Sérgio Augusto. Fez o cruzamento. Pezão! Outra intervenção ali do goleiro do Petrolina. E o Santa chega de novo. Cruzamento rasteiro à defesa do Pezão. Para Ezequiel, arrumou pé direito, pegou o Pezão. Faz o cruzamento, Augusto quase consegue de cabeça. Quem tocou foi João Vitor. E a bola fica com o Pezão. Lembra aquilo que a gente falou, que ele estava só marcando no segundo tempo. E o toque na frente era para o Jeremias. Estava esperto ali, saiu para pegar a bola o Pezão. O Cleiton Leite, Alisson Farias levantou para a área. Pezão de soco para afastar o perigo. Lançamento para Raul Prata, chegou em posição legal ali, o assistente não nada, cruzou e Ezequiel chuta para a defesa de Pezão. Futebol na Globo, aqui é emoção. We'll be right back.
ataque é o Guilherme. Ele mete escanteio. Boa chance, Baez. Está atento, Pezão. Não deu rebote o goleiro do Jacuipense. Reveja a chegada. Deve ter acabado o primeiro tempo. Bola para dentro da área. Olha o desvio no cantinho. Pezão. Faz a defesa. Marcou o primeiro. A bola vem do Patrick Vieira. Josimar acompanha. A bola para Josimar. Bote perfeito do Pezão. Pezão já havia evitado o primeiro gol do Náutico logo no comecinho do segundo tempo, num cabeceio do Diego. Se movimentou aqui, tá pedindo o Renato. Cruzamento aconteceu, saiu do gol para resolver o Pezão. Andando ali para o Josimar, reveja a saída perfeita do Pezão, evitando algo pior nesse lançamento do Gastão. Lúcio Flávio bateu, pegou o Pezão. Teve a competência de cobrir a barreira, buscou o ângulo, mas a bola não teve força, né? E aí o Pezão pôde ir lá e fazer a defesa. Se vai lutando com o Rossi, a marcação chegou primeiro. Pezão. Acelera o jogo, mandando essa bola para frente. Campo de ataque, a equipe do Paraná. Levantamento feito, bola nas mãos do Edivan do Pezão.